Transvento. ¡Cinderela! ¡Vale, pasa! ¡La veis prestado! ¡Es que es un bobby, no voy a matar! Montanha, o que é que tu estás fazendo? No espalhador para fazer a faxina, eu fiz a jarra da minha bicada. A dona daquela chegou e me tapa a cola. Aí deve ter. Eu quebrei o espalhador importado dela, tudo fora de cima. Me ajuda, me ajuda. Mira, que ajuda! Sim, depois ela vai embora. Mas tá bom você pegar essa vassoura aqui. Tome. Tome a vassoura, que é melhor. Aqui é que a gente já está nadando, ela não vai desmontar. Agora ela vai desmontar, a gente vai estar vindo. Agora tem que cantar a música. Já lá vem, prato pisar, vem. Só se pisar, só se caminhar, e agora eu vou sair. Não! Continua aí. O vale quebrar as coisas. É do lado de chegar.